do que vai acontecer na grande tribulação, para nos encorajar a não querer ficar aqui, porque vai ser algo terrível. Capítulo 24, versículo 21 fala: porque nesse tempo haverá grande tribulação, como desde o princípio do mundo até agora não tem havido e nem haverá jamais. Então nunca houve na Terra algo como a grande tribulação. Você pode pegar todas as guerras que houve, todas as catástrofes naturais que houve, as catástrofes sobrenaturais que houve, tudo que houve até hoje, tanto no aspecto mundial como no aspecto pessoal nosso. Não houve nada que se possa comparar com a grande tribulação que vai haver. Então, isso já nos encoraja a não querer estar aqui nesses dias. Viu quando o Cordeiro abriu o sexto selo e sobreveio o grande terremoto. O sol se tornou negro como um saco de crina. A lua toda como sangue. Tá vendo? São coisas assim, já sobrenaturais. E isso vai acontecer. Eu vou já indicar para vocês na linha do tempo. Isso vai correr bem no comecinho da grande tribulação. Praticamente no mesmo momento. Talvez um pouquinho antes, um pouquinho depois, ninguém sabe. É aquela zona, aquela faixa de penumbra. Ninguém sabe ao certo exatamente onde que é, mas a gente sabe o que vai acontecer. Mesmo, mais ou menos, na mesma época em que os vencedores, eu vou dizer nós os vencedores, por fé eu vou falar isso, nós os vencedores vamos ser arrebatados. Daí na Terra vai acontecer isso. As estrelas do céu caíram pela Terra, como a figueira, quando abalada por vento forte, deixa cair os seus figos verdes. E o céu recolheu-se como um pergaminho quando se enrola. Então todos os montes e ilhas foram movidos do seu lugar. Olha só, imagine. Os reis da terra, os grandes, os comandantes, os ricos, os poderosos, e todo escravo e todo livre, se esconderam nas cavernas e nos penhascos dos montes. Aqueles que, entre aspas, governam o mundo, que são exatamente esses grandes, comandantes, ricos, poderosos, etc., os presidentes, os governantes, as autoridades. O que que existe na Terra hoje? Existe uma rejeição contra Deus. Existe uma rebelião contra Deus. Deus não é reconhecido. A grande maioria das pessoas do mundo, os governantes, os intelectuais, etc., etc., não reconhece a existência de Deus. Existem alguns que se dizem cristãos, mas eles agem pela ação deles, se dá para ver claramente que não tem realidade nenhuma da vida de Cristo. Então o mundo hoje é uma cultura totalmente separada de Deus, totalmente contra Deus, ignorando a existência de Deus. E se você voltar para a Bíblia, para Gênesis capítulo 11, pouco tempo depois do dilúvio, o que que houve ali? Logo após o dilúvio, você deveria imaginar que a humanidade deveria ter se arrependido e logo, através de Noé e sua família. Começou com Noé, parece que é como se o mundo tivesse recriado. Mas por causa da genética humana que já estava contaminada pelo pecado, logo, pouco tempo depois do dilúvio, a família de Noé mesmo se multiplicou e a humanidade se desviou mais uma vez e caiu no pecado. Caiu no pecado. E isso culminou na Torre de Babel. É importante entender o que está ocorrendo hoje. Deus criou o mundo, Deus criou a terra, Deus criou o homem. E tudo que Deus faz não é com tijolo, é com pedra. Inclusive no Novo Testamento fala que nós somos pedras vivas, não tijolos vivos, pedras vivas. O templo foi feito totalmente de pedra. Inclusive em Mateus 24, né? No começo, discípulos se admiraram. Olha que essas pedras, é pedra. Deus não construi com tijolo. Deus, a construção de Deus é sempre com pedras, algo que Deus criou. Tijolo é fabricação humana, é cultura humana. Então o homem, a
já em Gênesis 11, criou uma cultura, uma civilização à parte de Deus. Não queria depender de Deus. O homem começou com a sua tecnologia. Sabe, irmãos, a tecnologia humana, por melhor que seja, por boa que seja, inclusive a participar dessa conferência através da tecnologia humana, nós estamos usando para as coisas de Deus. Mas se você não tomar cuidado, a tecnologia humana é para deixar, levar o homem a ficar independente de Deus, não depender mais de Deus. Daí ele fala: vinde, edifiquemos para nós uma cidade, uma torre, cujo topo, né, chegue até os céus. Olha só, eles queriam chegar até os céus. E tornemos célebre o nosso nome, para que não sejamos espalhados por toda a terra. Que princípio é esse? É o princípio satânico. Satanás era uma criatura, um arcanjo, mas ele queria ser igual a Deus, ele queria chegar até o céu. Então esse princípio de Babel é o mesmo princípio satânico. O homem queria ser igual a Deus e queria tornar célebre o seu nome. Eles rejeitaram o nome do Senhor, o nome de Jeová, o nome do Senhor. Eles queriam o seu nome, queriam perpetuar o seu nome, para que não nos espalhemos pela terra. Então o que Deus fez? Deus, o Senhor, então desceu para ver a cidade e a torre que os filhos dos homens edificavam. Daí o Senhor falou, Deus triuno, falou: eis que o povo é um. O povo é um. Até naquela época o povo era um. E todos têm a mesma língua, a mesma linguagem. Isto é apenas o começo. O que eles estão fazendo aqui com essa torre de Babel é só o começo. Agora não haverá restrição para tudo o que intentam fazer. Ou seja, usando outra frase, não vai ter limite, porque agora ninguém vai segurar eles mais. Ninguém vai segurá-los. Começaram agora o negócio, eles vão tocar para frente, e eles são um, não tem mais como segurar. O céu é o limite para o que eles querem fazer. Daí que disse Deus: vinde, façamos, desçamos e confundamos ali a sua língua, para que um não entenda a língua do outro. Daí o Senhor os dispersou dali pela superfície da terra e cessaram de edificar a cidade. Daí pararam de edificar. Chamou-se-lhe por isso o nome de Babel, porque ali confundiu o Senhor a linguagem de toda a terra, e dali o Senhor os dispersou por toda a superfície dela. Foi aí que houve a divisão da humanidade. Aí surgiram as nações, surgiram os países, daí cada país por si, com a sua língua, daí surgiram as diferentes culturas em diferentes lugares da terra. Daí surgiram os conflitos entre os diferentes países, diferentes povos, diferentes línguas. Daí surgiram as guerras. E a humanidade ficou dividida até os dias de hoje. Quando vier o anticristo, ele vai unificar a terra outra vez. O que eu quero dizer com isso é o seguinte, queridos irmãos. Isso aqui é a base para o que eu quero falar. Deus os dispersou por toda a terra. Mas Deus não derrubou a Torre de Babel. Eles só pararam de construir. Mas logo, logo, pouco tempo depois, se você continuar lendo a Bíblia, apesar de a Bíblia não falar isso, o homem daí retomou a construção dessa torre. Hoje, no século 21, essa torre está muito alta. E está muito fortificada. É uma torre com grande diâmetro. Essa torre de Babel, a palavra Babel, é a palavra que deu origem à Babilônia. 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 A primeira duas sílabas, Babi, de Babilônia, vem de Babel, que significa confusão. O mundo hoje está numa confusão, num caos. E essa torre de Babel de hoje, quais são os componentes da torre de Babel de hoje? Primeiro, é a tecnologia humana. Segundo, os avanços da medicina, o sistema financeiro faz parte dessa torre. A indústria e comércio, os sistemas de entretenimento, Hollywood, os esportes, tudo, a indústria alimentícia, os restaurantes, etc, etc. Tudo isso faz parte da Torre de Babel. E essa Torre de Babel hoje, sabe como é que chama? É a Grande Babilônia. Grande Babilônia de Apocalipse 18. Apocalipse 18, versículo 1 fala: depois dessas coisas, vi descer do céu outro anjo, que
que tinha grande autoridade e a terra se iluminou com a sua glória. Então exclamou com potente voz, dizendo: caiu! Caiu! A grande Babilônia, e se tornou morada de demônios, covil, de toda espécie de espírito imundo e esconderijo, de todo gênero de ave imunda e detestável. Se você ler agora o restante, né, do capítulo 18, você vai ver exatamente toda a questão da tecnologia, avanço da medicina, indústria e comércio, etc, etc. E os homens vão chorar porque a Babilônia está sendo derrubada. Na verdade, o choro já começou hoje. Deus já está movendo o seu dedo. E a grande Babilônia já está caindo. Já está caindo.